Estamos no Cachoeirão, hein? A barraca aqui está quase pronta. A trupe da família Lopes e alguns convidados. Já está aí a barraca montada com apoio técnico de Cláudio Lopes, que contou com assessoria de Plínio, Pierre, Helber e André. Saulo acabou de montar a mesa para o banquete de meio-dia, uma farofa deliciosa, um arroz que só a Marilda sabe fazer. A farofa contou com apoio técnico de Fernando e Tabata. A família aqui trabalha unida e assim vai tocando o barco. Hoje até som tem. Não é um som muito compatível com o ambiente aqui não, mas tudo bem. Como nós somos jovens, de espírito também, deixa o barco correr. A turma hoje é bem maior do que de ontem. Estivemos aqui ontem, no sábado, 7 de janeiro de 2017, curtindo esta maravilha aqui no Cachoeirão. Agora está a Dunk ali, passando um creme no braço, a dona Mariana também, ali está a dona Marina. Mariana, duas Marianas. Eu falei Marina, mas não tem nada de Mariana. Não tem nada de Mariana, é tudo Mariana. Mariana Lopes, Mariana Lima. Tá ali, ó. Plínio dizendo, ó, se não passar direito, vai sair tudo queimadinho daqui. Olha. Olha lá, olha. Plínio falando. Tem que passar e bem passado. Olha lá. Ó. Pessoal dizendo, se não passar, dane-se. É isso aí. Agora tá a Helbo também lá, olha. A meia hora que Helbo tá passando creme. Bem como ali dona Thalita. Dunk tá passando mais no braço que outra coisa. Que ciúme que tem esse braço, hein? Olha lá. Meia hora. Só no braço. Nos bíceps também, olha lá. Isso que é, hein? Proteção total, hein? Olha lá o atleta lá. O atleta Plínio Lopes caminhando para um mergulho. Ó, vem ele. Atenção, hein? Atenção, Plínio Lopes caminhando para um mergulho. Vem. Vejam bem, olha o preparo. Ó. Ó. E rapaz. Isso está pronto para as Olimpíadas na Rússia 2020. Muito bem. Tá aí, Plínio Lopes, no preparo físico, mergulhando a 20 metros de profundidade aqui no Cachoeirão, neste ambiente maravilhoso. Ali temos o André Filho, que já se ambientou com o amiguinho ali, que está na sombra, só brincando. É, não é pouca coisa não, hein? Show de bola. Mas aqui, ó, adiante, vem o nosso amigo Vinícius, cunhado de Nestor Neto, um preparo físico para fazer inveja, que mergulho, hein? Que coisa rica, meu Deus do céu. Isso que é um mergulho, o resto é conversa fiada. Lá a movimentação da barraca. Cláudio tirando dinheiro do bolso. Se não acontece igual comigo, molha tudo. É pouco, mas molha. É isso aí, Cachoeirão em Santa Maria Madalena, nas proximidades de Santo Antônio do Imbé, terceiro distrito. Maravilha pura. É um privilégio realmente podermos estar aqui desfrutando desta beleza que Deus nos deu, nos ofereceu. Só mesmo a terra do terceiro melhor clima do Brasil tem para oferecer aos que têm a oportunidade de aqui virem desfrutar desta maravilha, Cachoeirão. Para registrar mais uma vez, hoje é domingo, 8 de janeiro de 2017. Ali vem Davi, outro atleta também se preparando para as Olimpíadas.
Daqui a pouco vocês vão assistir o mergulho de Davi Sartori. Vem ele, hein? Vocês vão ver que mergulho. Olha lá, olha lá, olha lá. Esse é um atleta de Olimpíada, rapaz. Ali está André Filho, já ambientado ali na barraquinha. Outro atleta ali, Saulo Lopes, também vem cavando para o mergulho. É muito esperado esse mergulho de Saulo Lopes. E foi ele. Mergulhou nos 3 metros e já voltou. Cláudio, Helber, ali o Vinícius, mergulhador. Cláudio Lopes parece um peixe na água. Ali, só dá atleta na área. E lá está o pessoal da cozinha. O pessoal lá da assessoria técnica, que fica preparando aí o almoço, o lanche, mantendo a cervejinha gelada para os demais. Esse pessoal recebe bem. Os demais pagam para estarem aí, ó, preparando todo o ambiente. Show de bola, hein? Com a imagem de Nestor Lopes, registramos aqui o passeio no Cachoeirão da família Lopes e convidados. 8 de janeiro de 2017.